Semeru warna asap debu. Aku enggak. Di tengah, arwah ada di tengah air. Arwah. Ya tas dulu. Allah. Ini adalah tampak kabut asap yang tebal menutupi Desa Sumber Mujur akibat letusan Gunung Mahamerunya, guys. Oi! Oi! Ni ke balik! Oi! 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 Đi đây, cần phải pha đây. Cô là gì? Mi. Cô đây dùng nào thôi. Đâu có như cô là gì? It's a motherfucking tornado like passing by. Oh my God. Like, you know, it's tearing those houses up. Where? Like across the street from us. Like, oh my, praise God. Like, it's like going away from us. Oh my God. Aduh. Tidak sampai. Enggak nyampe kena. Enggak kena nih, enggak kena. No. Itu ada lagi. Ayo naik, Pak. Aduh tingginya ya Allah.
llevó el balcón. Se llevó. Hey yo. Oh.こうなんかここらの下。どうすれこの影にいた方がいいやばいねこれ。下がるもっと。避難小屋ってどこにある避難小屋どこ？あそこだ、あそこ行くあ、行こ行こう。下。う。移動しましょう。間に合わん。Toda parte você vê novamente o vídeo, o estouro da barragem lá em cima, o terreno todo cedendo e se movendo, e a lama já vai transbordando pela mata e vai indo em direção à parte mais baixa do complexo. A gente sabe que a mina de feijão estava desativada desde 2015, mas o complexo ali, essas são imagens de equipamentos da Vale que foram cedidas. Você vê aí, foram cedidas, claro, pelas autoridades que estão investigando o desastre. Você vê aí esse braço, que parece ser um braço de um guindaste, que nós vimos na imagem anterior há pouco, na parte esquerda do vídeo, agora por outro ângulo. À medida em que a lama chega, você vê que há na parte direita pessoas trabalhando em carros, tentando sair desesperadas, claro, porque estão vendo a lama. Eu vou pedir até para...